Vai ver a mulher porque ela filmou com seu próprio celular. Mas ela foi corajosa. Ela tomou uma atitude de coragem e de respeito. O elemento senta do lado dela no ônibus e resolve colocar o piu-piu pro lado de fora. Marcos Couto fez a reportagem, nós vamos acompanhar agora a reportagem, vamos comentar com o Coronel Yunes e nós temos uma atualização neste momento, 1h43, tem um homem morto com um tiro na cabeça, nós vamos analisar essas imagens. Será que é a mesma bermuda, né, camisa? Será que é o mesmo pingente que ele tem na orelha? Nós vamos ver já já. As informações começaram a chegar a partir de 1h da tarde. Vamos acompanhar agora a reportagem do Marcos Couto. Bota na tela. Possivelmente foi nesse trecho da Avenida Ivo do Prado, no centro comercial de Aracaju, que uma das imagens aparece no vídeo, mostrando esse veículo. A jovem que sofreu importunação sexual dentro do transporte coletivo começou a gravar o homem que mostrava as partes íntimas para ela. O transporte coletivo vinha neste percurso e mais ou menos por aqui vaza a imagem deste carro vermelho, que dá a impressão que foi exatamente aqui onde tudo foi registrado. O transporte coletivo, a jovem, possivelmente vinha daquela direção. De acordo com as primeiras informações, a jovem estava sentada. Ao lado dela senta o suspeito, que começa a mostrar as partes íntimas e ela começa a filmar com o celular. Você não chamou de safado aí, não? Você acha bom o que você está fazendo? Você está fazendo o quê? Sai perto de mim? Você está vendo o que você está fazendo comigo? Licença, sai perto de mim, por favor. Sai ali perto de mim. Volta ali, eu não estou lhe filmando. Está me filmando, você está botando o seu para fora, licença. Eu estou lhe filmando, o povo está vendo. Sai perto de mim, moça. Moça, para aí o ônibus, por favor. Sai ali perto de mim. O que eu tô fazendo? Vai. Você tava fazendo, eu tô me filmando, sai perto de mim. Você tá vendo o que você tá fazendo? Oxe, palhaçada, ninguém pode ter fazendo. Ele tá mostrando. Você, o que é pra você? Olha aí sua roupa aberta. Olha aí sua roupa aberta. O que é pra você tá viajando? Você tá... Eu tô viajando, não. O homem conseguiu escapar, mas está sendo procurado pela polícia. A mulher foi procurar uma delegacia para prestar uma queixa. E vai lembrar, o que ele praticou é um crime grave. Denuncie, porque quando o fato acontece, a notícia aparece. Com imagem de Hudson Vicente, apoio de Cristiano Souza, direto aqui do Centro Comercial de Aracaju, repórter Marcos Couto. Pronto, a partir desse momento nós vamos ter atualizações, nós estamos ao vivo, Coronel, a matéria foi confeccionada aí no início da tarde, depois do meio-dia, o fato aconteceu no meio da manhã, as imagens começaram a circular nas redes sociais, em todas as redações, nós recebemos muitas imagens, o Marcos esteve lá no local, no centro, confeccionou a reportagem, voltou para a redação, a Camila estava editando o programa lá e no momento nós recebemos uma imagem de um homem morto já dentro de casa. Um pouquinho antes, nós recebemos uma imagem também através das redes sociais, Coronel, de um indivíduo que é bastante conhecido aqui. Por semelhança, as pessoas começaram a dizer que era ele. E ele se antecipou. Ele se antecipou e gravou um vídeo dizendo, olha, não sou eu tenho tatuagens. Ô, Camila, a Secretaria de Segurança, ela enviou uma nota também no final da manhã dizendo que estava apurando sobre o caso, né? Mas agora a nota já vai ficar em segundo plano, porque nós temos uma atualização e o que eu quero aqui é analisar as imagens do homem vivo com o homem morto, aquele que estava lá. Isso. Nós vamos agora mostrar a imagem de um homem que começaram a mandar mensagens para ele, dizendo, olha, você estava no ônibus. Ele disse, não sou eu não. E ele gravou um vídeo e esse vídeo também chegou à nossa direção de jornalismo. Vamos colocar esse vídeo no ar, por favor? Tá rolando um vídeo de um cara, um assédio sexual no ônibus Santa Maria. E
tá geral me mandando mensagem achando que sou eu. Como eu trabalho com tatuagem, tenho várias tatuagens e o elemento ele realmente se parece comigo. Mas não sou eu. Tô soltando esse vídeo aí. As tatuagens que eu tenho não tem nada a ver com as tatuagens dele, tá entendendo? Meu cabelo tá diferente do dele. Eu vou estar soltando esse vídeo, até porque eu tô com medo de uma represália, tanto da população quanto de qualquer outra parte da família da moça, sei lá. E vou estar soltando, espero que geral aí compartilhe. Que do mesmo jeito que geral chegou para falar comigo e perguntar, espero que esteja compartilhando aí. Olha, eu quero agradecer ao Gladstone Magu. Este rapaz é um tatuador, é um profissional, é respeitado pela comunidade. Os amigos conhecem ele. Há coincidência com relação à semelhança, coronel. Mas ele fez o correto. Imediatamente, ele iria também prestar um boletim de ocorrência, iria até a delegacia, mas ele fez o correto. Imediatamente, ele gravou um vídeo dizendo: olha, não sou eu. Fez o certo, não é, Fez o comandante? correto, Cláudio, e independentemente de qualquer situação, é importante sim que ele faça o boletim de ocorrência. Como deverá ser apurado pelo DAGV, é importante que ele compareça lá e leve também o vídeo que ele fez para que a delegada possa ter conhecimento e no futuro, né, não haja nenhuma investigação em desfavor do mesmo, né? Pela questão da semelhança entre as pessoas. Mas temos que ter muito cuidado e atentar-se para o vídeo que esse rapaz assim o fez. Muito bem, comandante. Vamos chamar um parceiro. Do Carmo 3, bairro Rosa Elze, município de São Cristóvão. Ele foi encontrado morto dentro dessa residência, exatamente aqui. De acordo com as primeiras informações, homens armados tiveram conhecimento do vídeo que começou a circular nas redes sociais, que dava conta que o homem conhecido como Júlio César seria o autor da importunação sexual a uma jovem dentro do transporte coletivo em Aracaju. Os homens então vieram até a residência porque o conheceu pelas imagens. Um deles, de acordo com uma testemunha que prefere não ter o seu nome revelado, ficou aqui na porta, ficou chamando e o Júlio César não atendia. Foi quando os homens decidiram arrombar aqui o portão, tiveram acesso à residência e a gente mostra aqui com detalhe que essa porta está danificada. Justamente os homens que estavam armados queriam entrar a todo custo e assim conseguiram. Chegaram até o Júlio César e deflagraram vários tiros. Da mesma forma que eles entraram, eles fugiram com destino ignorado. A polícia militar, através da primeira companhia independente, chegou ao local, rádio patrulha e outras unidades policiais vieram, fizeram aqui o cordão de isolamento e outras unidades começaram a realizar rondas. Observe que existe uma viatura da rádio patrulha, uma da primeira companhia independente, lá atrás da polícia civil e agora surge a outra pergunta: quem teria o interesse de acertar as contas com um homem conhecido como Júlio César, aqui na Rua 8, no conjunto Maria do Carmo 3, no bairro Rosa Elze, município de São Cristóvão? Fica anexo aqui, na verdade, anexo ao conjunto Eduardo Gomes. Observe que os policiais continuam a conversar. O delegado de polícia, vamos tentar falar aqui. Essa senhora que prefere, não vou mostrar o rosto dela, não vou mostrar o rosto dela. A avó dela foi que, inclusive, alugou essa residência para o homem conhecido como Júlio. Alugou por R$ 300. Mais ou menos 6 meses eles estavam aqui. E a informação que quem teria alugado a residência seria uma outra pessoa. Não teria sido ele. Tanto a vítima como essa pessoa começaram a morar nesta residência. Agora a polícia começa o trabalho investigativo. Vamos falar aqui com... Cadê o delegado? Está por aqui? Doutor Tenório, Tarcísio Tenório lá, né, policial? Isso. Ele já tem alguma informação? Não, ainda não. O que a polícia pode contar nesse primeiro momento para que esse crime seja elucidado? Nós estamos em investigação, né? No momento estamos em investigação. Por enquanto, nada a declarar. Tem informação preliminar que foi constatado que era o homem suspeito de ter praticado crime de importunação sexual. A polícia também já teve essa confirmação, teve essa informação? Não, no momento nós não podemos informar nada, né? Até que não Aí é temos preliminar. preliminares. Então, muito obrigado, policial. O delegado conversa com algumas pessoas ali, mostra ali, mostra com alguns policiais naquela residência, mostra ali aquela residência
O delegado está conversando. Tarcísio Tenório é o delegado de polícia do Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa. A polícia técnica está dentro da residência e nós temos imagens que foram tiradas por pessoas que não quiseram ser identificadas. Imagens que mostram o momento exatamente que o homem está caído com ferimento de arma de fogo. Delegado, o que já podemos adiantar nesse primeiro momento, delegado? A perícia ainda está sendo realizada, né? Então, aguardar a conclusão dos trabalhos periciais, né? Os levantamentos estão sendo feitos para só posteriormente é que a polícia pode dar uma posição mais, digamos, concreta e precisa a respeito, inclusive, da identificação do indivíduo, certo? Se ventilou primeiramente que ele seria conhecido como Júlio César, morava com outra pessoa e foi encontrado morto dentro da residência. Todas essas informações a gente só vai poder confirmar posteriormente, depois de conversar com os peritos e colher todas as informações de campo. Como o trabalho ainda está sendo realizado, então, esse é o padrão e o protocolo nosso aqui. Para finalizar, o homem que foi identificado como sendo o autor daquele crime de importunação sexual dentro do transporte coletivo, ou a polícia vai aguardar ainda? Vamos aguardar, até porque são informações soltas que foram repassadas, né? Que até não chegaram, né? Durante o trajeto aqui para o local, mas o trabalho do DHPP é técnico, é de levantamento, e a partir daí a equipe responsável, a divisão responsável pela apuração no inquérito policial é quem vai tocar as investigações e concluir o que houve, né, a respeito desse fato, ok? Delegado Tarcísio Tenório, né? Valeu, tudo tranquilo, Tarcísio Tenório. Bom trabalho, delegado de polícia do Departamento de Homicídio e Proteção à Pessoa, que tem à frente a delegada de polícia Juliana Alcoforado. Com imagens de Hudson Vicente, apoio de Cristiano Souza, direto aqui da Rua 8, conjunto Maria do Carmo 3. Aqui é o bairro Rosa Elze, município de São Cristóvão, repórter Marcos Couto. Parabéns e muito obrigado, viu, Marcos Couto. Muito bem, já caminhando para 14h, nós estamos ao vivo no programa do Povão. É o nosso Tolerância Zero, que tem a linguagem simples, a linguagem do povo, que fala aquilo que o povo quer falar. Nós estamos acompanhando este caso aí, que nós começamos a analisar a partir das 10h30, 11 horas da manhã, no nosso departamento de jornalismo. Marcos Couto nos atualizou agora, conversou com o delegado, mas não há ainda a confirmação oficial de que este homem encontrado morto agora no Rosa Elze seja o mesmo homem que estava dentro do ônibus com a importunação sexual com aquela mulher. Mas é claro, nós estamos ao vivo e com as imagens nós podemos analisar que eu consegui imediatamente, quando estava ali olhando as imagens com a Camila, trabalhando naquela correria de finalização do programa, eu consegui identificar a bermuda. A bermuda é a mesma do homem que estava dentro do ônibus e desse que está morto. O coronel conseguiu identificar outros elementos nas imagens. Nós conseguimos fazer isso agora, Camila? Mostrar a primeira imagem? Pronto, olha aqui, ó. A imagem da bermuda. Olha aqui, a imagem da bermuda na tela grande. Você pode observar as pintinhas, né, brancas, né, na bermuda. Podemos também colocar o vídeo dele no ônibus já, Camila. É porque o que o coronel conseguiu identificar, o piercing que ele está usando na orelha, nós não vamos conseguir mostrar ao vivo porque a imagem é muito forte. Não é? Ele tomou um tiro na cabeça, não é? Ele está aí, você consegue ver, a imagem está borrada, ele tomou um tiro na cabeça, a imagem realmente muito dura, nós não vamos mostrar a imagem sem borrar. O coronel conseguiu identificar, não foi isso, coronel? Isso, um piercing perfeito que ele estava usando no ônibus. A pulseira também, o Scooby-Doo aqui, que nós fazemos um programa juntos, o Scooby-Doo também conseguiu identificar o relógio, que também não dá para mostrar, porque é na parte da imagem, né, que mostra a cabeça dele já partida, né, com um tiro, ele tomou um tiro na cabeça. E a tatuagem também no braço, não é, coronel? Mas o que me chamou a atenção imediatamente foi a bermuda. Olha a bermuda dele no ônibus e a bermuda do homem que foi encontrado morto. Nós não podemos cravar e afirmar em 100% porque nós temos responsabilidade, precisamos esperar a confirmação e esta confirmação você pode ter com a nossa Mariana Senna às 18 horas no Cidade Alerta Local. Vamos rever o vídeo mais uma vez da importunação sexual? Vamos colocar no ar, Camila, por favor. Ok, fica tranquila. Dá tempo, nós estamos ao vivo. Se quiser, nós saímos, chamamos um parceiro comercial e voltamos para mostrar o vídeo mais uma vez. Pronto, pode soltar.
tem a chapa de safado aí, não? Piu-piu pra fora. É, nós borramos a imagem ali, é claro. Ele tenta intimidá-la com um olhar, né, coronel? Olha isso. Assim, de forma firme. Olha o relógio, isso. A pulseira nesse momento. O pierce vai aparecer, né, na orelha esquerda dele. Sai perto de mim. Não, eu tô lhe filmando. Tá me filmando, sabe? Botando o pra fora, licença. Eu tô me filmando, o povo tá vendo. Sai perto de mim, moça. Moça, para aí o ônibus, por favor. Sai de perto de mim. O que eu tô fazendo, vai? Você tava fazendo, eu tô me filmando, sai perto de mim. Você tá vendo o que você tá fazendo? Oxi, palhaçada, ninguém pode ter fazer, ele tá mostrando. Mas você quer pra você? Olha aí sua roupa aberta! Olha aí sua roupa aberta! Quer pra você tá viajando? Você tá... Eu tô viajando, não. Eu tô viajando, moço! Era a ideia dela! Olha a roupa dele, veja a roupa dele! Pronto, os passageiros chegam ali, começa, né, uma briga, começa a socar, ele corre e ele consegue fugir. Estávamos apurando, a polícia apurando, investigando, nosso departamento de jornalismo também acompanhando, quando, instantes depois, chega a imagem desse homem morto com um tiro na cabeça. E as dúvidas começaram, Marcos Couto esteve lá no local, falou conosco ao vivo. Olha, coronel, eu realmente não tenho dúvidas. Eu não posso afirmar, né? Quem vai afirmar é a polícia, a autoridade policial. Mas eu não tenho dúvidas que seja este elemento. O que eu quero ressaltar aqui... Nós temos um programa de grande audiência com a família. Esta mulher foi muito corajosa. Nós temos que dar parabéns para ela. Não se intimidou diante daquela ação covarde e nojenta, comandante Unes. Sim, Cláudio. Embora deixamos registrado também o risco que é, naquele momento, né, uma reação em que ela realizou. Logicamente, é um crime bárbaro, né, que precisava ser punido com o rigor da lei. Na linguagem policial, nós podemos dizer que existem fortíssimos indícios que seja o autor, né, vítima agora deste homicídio. Mas que por razões técnicas precisamos mais do que nunca que as autoridades policiais possam, né, fazer a comparação e registrar efetivamente que tenha sido o mesmo. Muito bem, comandante Unes. Nós vamos acompanhar o departamento de jornalismo trabalhando durante toda a tarde para a confecção do nosso Cidade Alerta Local com a Mariana Sena, depois com o Gilvan Fontes, o Jornal do Estado. Você vai ter todos os detalhes e as confirmações quando elas estiverem chegando ao nosso departamento de jornalismo.